E aí, gente, como é que vocês estão? Todo mundo bem? Pessoal, nós veio aqui na dando uma olhada na lavoura aqui e acabamos encontrando aqui uma abelha sem ferrão ali num poste ali. Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí? Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí, pessoal, a gente acabou achando aqui, a gente surgiu uma ideia aqui de no meio do mato aqui. Aí tivemos a ideia aqui de pegar ele, esse poste, com a abelhazinha sem ferrão. E aí vamos levar lá pra casa. Aqui, pessoal, ó. Olha elas voando aí, ó. Vamos levar lá para casa e fazer uma moradiazinha para ela, para elas. Oi, gente, tá beleza? No meio do mato aqui, ó. Vamos levar lá para casa e fazer a moradia nova. Beleza? Vem. O Ju vai ajudar eu pegar aqui que não pode vir aqui. Tirar do meio do mato. Gente, agora vamos embora. Vamos. Vem, filha. Vambora lá, chegar lá nós vamos tirar ele do poste, transferir ele para uma casinha e cortou com a serra aqui, ó. Tiramos aqui. Agora estamos dando a limpeza aqui, ó. Foca a câmera bem perto aqui, meu. Estamos dando a limpeza aqui, ó. Ô, gente, eu tinha falado de nós fazer uma casinha para ele. Mas eu acho que eu vou ver se eu consigo partir ele aqui, ó. Aí a gente abre as bandinhas e deixa ele aqui no. Ela aqui no habitat natural dela. Aí a gente põe ele em algum lugar. Quando a gente for tirar o mel, é só desmarrar os arames. Eu prendo com dois arames aqui. Ela já fica na casinha, fica mais natural. Pera aí, filha. Gente, eu vou dar uma lapidadazinha nele aqui, ó. Pra ficar bonitinho, né? Eu acho que uma casinha mais natural do que essa, ser humano nenhum vai conseguir fazer, não. Você não acha que ele vai embora com esse bate com ele? Vai não, embora não vai não. Vou dar uma lapidadazinha aqui pra ficar bonitinho, né? Tava sujando no meio do mato. Sai, minha. Machuca, minha.
sou muito bom no machado não, gente, mas a gente vai vivendo conforme vai dando conta, né? Terminar aqui, você vai fazer a limpeza para nós? Uhum. Ah. Parabéns, garota. Eu sou muito mandão, mulher. Agora eu já tô querendo a plana. Comecei a gostar do trem. Busca lá para mim. Hã? Gente, a gente vai trabalhando e vai surgindo as ideias. Eu ia fazer a casinha. Eu ia atrás do serrote, viu? Eu ia fazer a casinha, mas depois eu comecei estudando aqui, pessoal, ó. Uma casinha mais natural do que essa aqui, eu acredito que ser humano nenhum vai conseguir fazer, não. Eu vou lapidar ele, deixar bacaninha. Agora já vou passar a plaina aqui, né? Deixar o negócio de primeira. Vai ficar bom, filha? Uhum. Pô, gente, eu dei uma vacilada aqui. Eu trouxe ele pra cá porque tá de dia ainda, sabe? Mas eu vou voltar. Vou voltar lá e deixar ele lá. Porque nisso que eu saí de lá, veio muito. Ficou muito. Você quer essa aqui? Não. Sei qual é. Nisso que eu tirei lá, ficou muito. Mas pode deixar essa aí também. Ficou muita abelha lá fora. Aí eu vou deixar lá à noite. Quando elas todas entrarem, eu tampo a portinha delas e trago pra cá. E o que que acontece, papai? O quê? Depois o que que vai fazer? Como assim? Aí você tampa a portinha dentro e depois traz pra cá e depois faz o quê? Aí eu trago pra cá e põe no lugar que vai ficar, né? Definitivo. Aí elas vão terminar aí? É, aí elas... É porque as que ficou... Você lembra que ficou umas voando lá? Lembro. Elas vão ficar sem casa. Porque elas não vão acertar vir pra cá, sabe? Por quê? Elas não acham mais, não. Aí papai vai lá, com elas lá, né? E aí tampa, né? Tampa a casinha delas. Quando ela entrar, ela tampa? Uhum. Eu acho que essa madeira vai ser um margoso. Porque minha garganta já tá amargando já. Ué, você colocou na boca. Só de respirar já amarga. Sabia? Aquele banco nosso ali não é amargoso, né? É. Mas ela é amarela, hein? Ela era amarela. Mas acho que tem duas raças de amargoso. Você não acha bom não, mulher? Sim. Nós tampar ele. Dá o serrote aí. Nós tampar ele e aí segura aqui pra mim. E aí nós vai lá e põe ele lá, quer dizer, né? A gente põe ele lá.
E aí depois, na hora que eles vêm, aí nós tampa. O que você acha? Segura aí, filha. Tentando fazer um corte com mais precisão aqui, gente, mas sei não, viu? Mais bonitinho. Depois nós vamos lavar ele, papai? Não. Cadê a boca? Já tirou? É aqui, ó. Pera aí. Deixa eu ver. Uhum. Deixa eu ver. É não, ó. Sei não. Eu não tô ouvindo, não. Segura aí, mãe. Tá bom. Agora você vai precisar disso aqui, papai? Ou disso ali? Pera aí, filha. Deixa eu ver. Deixa eu dar mais uma. Dá mais umas machadadas assim aqui. Mostrei a plana agora, né, filha? Vê se é boa. Uhum. Vê se ela é boa agora, né? Vê se é boa agora, né, filha? Uhum. Vamos ver se a plana é boa, né, filha? Vou fazer ele de esquinado aqui, ó, pra ficar bonitinho. Deixa ele ruim, senão. Não é daqui, que é, não é daqui não, papai. É não. Pera aí, filha. É onde que essa... Está.
Agora deu um corte de precisão, pessoal. Que a serra não tava alcançando, né? Vazar aqui o diâmetro. Oi? Como que a gente faz a limpeza no negócio? Que negócio? Isso aí. Você é soprando. Você é soprando e aí você vai embora, né? Uhum. A limpeza é sua, filha. Pegar esses pauzinhos aí. Ah! Tá achando que ela... Por isso que ela... Por isso que ela acha isso aí, tô rápido. Pega o carrinho de mão lá. Filma aqui dentro aqui. Eu acho que eu cortei muito próximo. Isso ali já é a casa deles, ó, gente. Pega lá dentro lá. Mas aí eu vou voltar ele pra lá pra ela se tampar. Olha o melzinho saindo aqui, ó. Aham. Não desmantela a casinha dele, né? Desmantela, não. Eu vou voltar ela pra lá. Gente, eu ia abrir aqui, mas eu vou voltar ela pra lá pra eles fecharem aqui, ó. É mesmo, isso aqui, ó, foi eles que colocou. Ah, acho que eu tenho uma ideia melhor. Só pôr uma tampa aqui, ó. Uhum. Que não tá na época, pessoal, do mel deles ainda, né? Mas também pra manter eles aí não pode tirar o mel, não, pode? Pra manter eles aí não pode tirar o mel agora, não? Pode, pode não. Isso aí que é o meu, papai. É isso aí que é o meu? Não. Tirou. Cadê o meu? Tá lá dentro. Eu não tô sentindo cheiro de nada. Nariz entupido. Como é que faz, mãe, pra fazer o meu? Pra ele ficar molinho. Os bichinhos que faz. Vamos destampar aqui também, né? Pra quê? Deixa quietinho. Não, é porque eu vou pôr duas tampinhas aqui, ó. Oh, meu filho. Entendeu? Que tampa, papai? Eu vou pegar, caçar madeira ali. Opa. Madeira? É. É bem que eu pensei. Deixa Sim. eu pegar ali. Aquilo ali dá pra deixar aí pra fazer, botar umas plantas, ó. Esse aqui, ó. Plantar uma suculenta, gente. Você já fez uma? Papai, eu acho que um lápis vai dar certo pra você desenhar aí. Vou lá buscar, viu? Tá, filha. Ó, teve uma ideia boa, gente. Eu vou fazer uma tampa aqui que a gente vai sempre tá, sempre tá tirando ele, né? Yeah.
Ah, filha, você teve uma ideia aí sensacional, né, minha filha? Sua ideia foi boa? Papai, foi. Eu acho que vai ter que fazer um pouquinho grande, né? Por quê? Não, quando colocar aí vai ficar, né? Tá pequeno. Será? Eu acho. Mira. Ela é mais maneira para fazer esporte aí. Aí, gente. Posição, né, gente? A posição. Como é que é? Do lado C. É desse aí. Nós. É esse mais do lado. É aqui, ó. Olha um voando aí. Uhum. Já tá aí. Foi. Eu posso desenhar aqui? Pode. Hã? Peraí, filha. Agora eu vou. Por vou enquanto eu vou desenhar aqui. Tampar aqui, gente. Peraí, filha. Eu vou desenhar aqui. Gente, nós empolgamos aqui com a casinha dos bichinhos e tá ficando bom, viu, gente? Tá ficando bacana. Ah, não fica bonito. Empolgamos, né, filha? Uhum.
Agora vamos destampar aqui, gente, para nós poder parafusar. E essa madeira é bonita, né? Olha pra você ver. É bonita. Acho que é o margo. Esse chama, conhece aqui por margoso. Não sei se é isso mesmo. Filma pertinho aqui. Margoso? Bem pertinho aqui, ó. Eu vou tirar eu aqui, gente, essa. Daqui, mulher, ó. Tá filmando. Vou tirar essa cera aqui. Olha lá, pessoal, ó. Olha, isso aí amarelinho, como é que chama? Samborá, né? Nossa. A gente conhece por samborá, né? Essa parte aqui é eles que fazem, então, provavelmente, né? É, isso aí. Provavelmente seria o própolis, né? Própolis? É. Duro desse jeito. Uhum. Oh, vou pegar. Olha! A garganta ruim. Uhum. Olha, mãe! Lavinha já foi até mel aqui, ó. Ó, amor. Olha aqui uma gotículazinha de mel. Da lavinha. Toma, filha. Delícia. Já tá quase na época. Quase na época. Olha aí, gente. Eu já encontrei mel. Toma. É gostoso, né, mãe? Azedinho. Doce com azedo. Então não é mel, não é limão. Limão com mel. Por isso que ela é mais cara, tá vendo? Já chamo mel pro novo, né, mãe? A limpeza aqui. Fazendo a limpeza aqui, gente, ó. A gente vai voltar ele pra lá. A gente não vai abrir ele hoje. E tamo aqui com a expectativa que eles vão adorar aqui, ó. A reforma na casinha deles. Não sei, né? Vamos ver se... Pode comer isso, mãe? Futuro, mano. Pode comer isso, mãe? Ai, é duro. Pessoal, e ele tá... Deixa eu filmar aqui direito. Gente, ele tá daqui. A gente vai engolir esse negócio aqui, não, amor? Vambora tampar, né? Ah, eu queria mais mel. Queria mais mel? Papai, aqui. Ah, mas você... E como é que as abelhas vão entrar aí, papai? Elas fazem, filha, a portinha de entrar. Eu deixei aí. Olha aqui pra você ver, ó. O buraquinho aqui, ó. Pronto, gente. Tá ficando top, viu? Agora é só tampar aqui também. Amor. Acho que eu posso até cortar mais um pouquinho para tirar esse buraquinho fora, ó. É isso mesmo que eu vou fazer. Pessoal, vocês podem ver que automaticamente as coisas vai pegando forma. Aqui já ficou a portinha aqui, ó, gente. Filma aqui. Natural delas aí, ó. Aí quando ela fechar aqui, lacrar, eu vou trazer aqui pra casa, né? E aí na época de tirar o mel, a gente vai fazer um corte. Aqui, ó, vai fazer um corte aqui. E outro daqui, abrir ele, né? E aí depois fecha de novo pra gente não danificar os filhotezinhos. Pera aí, mano. Pessoal, a gente já vai fazer a segunda tampinha aqui, ó. Vamos instalar aqui, deixar fechadinho, né? Acho que vai dar certo, viu, gente? Pessoal, finalizamos aqui a nossa obra de arte aqui.
Gente, como tá no vídeo aí, a gente deixou a passagem aqui pra elas fazer a saída, ó. Deixamos aqui a portinha. A gente tampou, né? Tampou daqui. E tampamos daqui. Pessoal, agora vamos levar lá, né? Segura aí, filha. Você tá comendo biscoito? Segura aí. Uhum. Fazer um vídeo com você. Segura aqui. Deixa cair, não. Uhum. Aí, pessoal, ó. A gente tampou, né? E aí agora a gente vai levar pra lá. Olha aí como ficou aqui, ó. A gente vai levar pra lá, né? Né, mulher? Uhum. E aí eles vão passar a cera, né, gente? No lugar aqui. No lugar que eles veem aqui que... No lugar que eles veem aqui que... Tiver batendo reflexo do sol. Eles vão passar a cera. E os que ficou de fora vai entrar aqui pra dentro. Daqui uma semana mais ou menos a gente vai fazer um vídeo indo lá buscar. É. Aí O pessoal vai acompanhando os nossos vídeos aí. Porque se a gente trazer ele hoje eles não vai conseguir a quantidade de cera necessária para vedar, né? Vedar as casinhas, né? Vedar os reflexos da luz do sol. Eles trabalham tudo no escuro. Aí eles vão vedar. Uma semana mais ou menos a gente vai trazer ela aqui para dentro de casa. Colocar livre de chuva, né? E sol. Gente, eu mexendo ali com as máquinas ali que tá enferrujada, tirando o ferrugem delas aqui. Eu lembrei de um detalhe interessante, pessoal. Eu trabalho também na parte da carpintaria, né? Mexo com telhado. Já fiz muito curral pra gado, esses negócios. E aí, semana passada, um rapaz me procurou para fazer duas camas rústicas de casal para ele. Então, gente, vai acompanhando os nossos vídeos aí. Eu quero ensinar o passo a passo. Ensinar não, gente. Eu vou fazer do meu jeito, sabe? Eu quero mostrar para a galera a forma que eu aprendi a trabalhar aqui. Quero mostrar pra galera como que eu fiz, né? Eu já fiz umas quatro camas já. E agora ele pediu, o rapaz me procurou duas camas com o mesmo modelo. Eu quero mostrar pra galera o início, né? Eu quero ir no mato, eu vou com motosserra. A gente vai tirar madeira seca, né? A gente não vai derrubar madeira verde. Mas eu tenho, né, a licença, o porte do meu motosserra. Graças a Deus ele tá regularizado. A gente vai ir no mato, né? E aí eu vou tirar a madeira e mostrar pra galera aí o passo a passo fazendo as duas camas de casal. Quero fazer elas idênticas. Do jeito que eu fizer uma, fazer a outra. E a galera vai acompanhando aí, viu? Já chegamos aqui no... Pessoal, chegamos aqui. E aí eu quero mostrar, Ju vai mostrar aqui a quantidade de bichinho voando, né? Mostra ali, mano. O bichinho tá voando, né? Olha aí, gente, ó, se a gente consegue perceber. Dá pra ver. Aí, ó, se eles ficarem fora da casa, não vai ser boa coisa. Então a gente vai pôr aqui na mesma posição que tava, pra eles trabalhar aí, né? Eles trabalhar aí, achar a casinha. E achar a casinha aí.
de novo, pra eles não ficar fora da família deles. Né, mulher? Você tá indo embora. Apartar a família não dá certo, né? Então... Por que você tá indo embora? Aí a hora que eles estiverem todos dentro de casa, um dia à noite eu pego e levo lá pra casa, porque eles vão ficar todos reunidos. Tô pondo aqui, gente, uns matos aqui, pra ficar livre do sol, né? Porque tava bem tampadinho. Aí a gente vai colocar uns matos aqui. Pra... A gente vai colocar uns matos aqui pra ficar bem tampadinho, né? Esse mato aqui tá bom? Eu acho que não. Tá bom, eu acho, né? Uhum. Tá bom, filho. Espionar isso, ele já tá entrando? Sim. Eles não vão achar a portinha aí agora, né? Eles ficam perdidos, né? Uhum. Ô, gente, daqui mais ou menos uma semana, a gente vai voltar aqui pra mostrar pra galera aí, pegando ele daqui. É, e com fé em Deus vai dar tudo certo, viu? E aí a gente vai pegar e levar lá pra casa, debaixo de uma cobertura lá. E aí, quando tiver na época da produção do mel, aí a gente mostra abrindo a caixinha. Tá bom? Mas eu acho que não vai demorar para eles achar aqui a entrada, gente. Porque cheira, né? Tem um cheiro. Aí a entrada... Papai, coloca aí. Não vai dar para pegar, não. Mas vamos lá. Viu? Um abraço a todos. Fique com Deus, se inscreva aí no nosso canal, deixa um joinha aí, compartilha os nossos vídeos. Vou aproveitar e pegar um stick aqui. Hã? Vou aproveitar e pegar um stick pra me pôr na minha cebola. Gente, ó, tenho aqui um monte aqui. Aqui tem uma carreta de estrumo, né, de gado. Ju vai pegar aqui um esterquezinho aqui, pra colocar na horta dela lá. Beleza? Precisa molhar, né, mãe?